amigos! Hoje estamos mergulhando em uma receita simples e saborosa de guacamole que combina maravilhosamente com nachos, tacos ou até sanduíches. Pronto para começar? Aqui está o que precisamos: 2 tomates maduros, 1 cebola roxa, 2 xícaras de coentro fresco, 1 abacate maduro, 2 colheres de sopa de azeite, suco de um limão e uma pitada de sal. Vamos falar rapidamente do guacamole: tomates doces, cebola crocante, coentro fresco e, claro, o abacate cremoso. Um toque de azeite, limão e sal realçam tudo. Vamos à deliciosa experiência. Corte os tomates e a cebola em cubos e pique finamente o coentro. Esmague o abacate em uma tigela e misture tudo. Regue com azeite, esprema o suco de limão e polvilhe com sal. Terminado. Combine com alguns tipos de tortilha e coma. Se gostou da receita, não se esqueça de se inscrever em nosso canal e compartilhar suas criações marcando-nos. Até a próxima!